estamos de novo com o nosso programa Pensamento Crítico, uma produção do Instituto de Estudos Latino-Americanos da Universidade Federal de Santa Catarina. E esse programa vamos tratar do tema ditadura militar, cívico-militar, civil-militar e memória, né? Vamos falar um pouquinho do nosso país e falar também sobre a memória, né, desse tempo que a gente vê muitas vezes apagada, escondida, e como que ela vem aparecendo a partir agora de tantos escritos e, enfim, tantas pessoas discutindo essa questão. Para esse debate, nós convidamos o querido amigo, editor, jornalista, escritor, Nelson Rolim de Moura, e com ele também o nosso companheiro Valdir Rampinelli. Começamos então o nosso programa falando, Valdir, sobre esse momento, né, da nossa história, ditadura militar. O que que isso causou para o nosso país, né? É importante a gente voltar a falar sobre isso, principalmente nesses tempos, né, onde parece que a história vai se apagando, vai se escondendo por baixo do tapete. Um dos maiores crimes cometidos na América Latina desde a invasão dela pelos europeus foi o memoricídio. Apagar a memória dos povos. Quando se faz isso, o povo está pronto para ser dominado. Se observarmos o livro A História da Destruição Cultural da América Latina, do Fernando Báez, é exatamente esse aspecto que ele aborda com muita profundidade. Passar uma esponja sobre a memória. Aliás, no final do século XIX, José Martí já trabalhava esse tema, dizendo que a classe dominante se impõe apagando a memória das lutas, das derrotas, dos enfrentamentos, dos conflitos. Outro autor é o Walter Benjamin, quando escreveu sobre o conceito de história, em uma das teses, ele mostra que a classe dominante escreve a sua história passando a mão a favor do pelo, quando as comunidades têm que escrever a sua história passando a mão contra o pelo. No sentido do pelo, significa a história dos vencedores. Contra o pelo é a história dos vencidos, porque ali a gente mostra as cicatrizes, as lutas, as derrotas, os enfrentamentos, os conflitos. Um dos papéis fundamentais de todos nós é ter a memória presente em todo instante. E aqui a memória da ditadura militar brasileira. Quero lembrar que na América Latina nós temos que aprender com os argentinos. Foi, quizás, a única ditadura do mundo que foi a fundo no julgamento dos militares. Ninguém fez o que eles fizeram. Não podemos esquecer da nossa memória os 9 integrantes da junta militar entrando no Tribunal de Justiça, um de trás do outro, sentando em cadeiras para escutar a sentença do juiz. E as sentenças eram pesadas. Lembro que Jorge Rafael Videla, o primeiro integrante desta junta, não morreu em casa, morreu preso numa cela, tendo lá um crucifixo, que ele gostava muito, e tendo uma cama, e ali morreu. Não morreu em casa, como José Efraim Rios Monte, que foi condenado a 80 anos por genocídio e se reverteu o processo na Guatemala. Por isso, estas memórias são lutas, são conquistas, são avanços. É preciso pôr permanentemente dos nossos programas e por onde andamos os militares argentinos sendo julgados. No Brasil, infelizmente, nada disso aconteceu e tivemos aí um presidente proto-fascista que não só exaltou a ditadura militar, mas defendeu a morte de quem pensa diferente. E a sociedade, parte dela, embarcou nesta onda. Se tivéssemos julgado duramente os militares, nós não teríamos Jair Bolsonaro na presidência da República. Por isso, a memória é uma arma de disputa
entre a classe dominante e a classe dominada. Rolim, a gente convidou o Rolim, né, porque tem todo um trabalho que ele faz de recuperação da memória, mas também queria que a gente começasse a falar sobre isso, né, a ditadura militar, o que significou para ti, porque tu sofreste a prisão, sofreste a tortura, tiveste que sair também, né, como é que foi essa experiência dentro desse período? Bom, eu acho que a gente sempre tem que ter em mente que o maior penalizado pela ditadura foi o povo brasileiro, em especial a classe trabalhadora, porque a gente sabe, né, claramente, cada vez mais claramente, porque os indícios vão se revelando ao longo da história, as pesquisas, de que a ditadura militar foi uma reação conservadora, antidemocrática, anticomunista, em reação com o apoio institucional, não, mas com o apoio explícito das Forças Armadas, elas como braço armado da burguesia, deu o golpe contra um governo popular que oferecia uma nova perspectiva para o país com as suas reformas de base. E essa, então, é a ditadura que se instala. Lógico que, a partir do golpe de 64, não é simplesmente o que a gente viu mais recentemente, e é muito importante que se tenha a clareza nesse sentido. O golpe de 64, que a gente permaneceu 21 anos, né, esses militares no poder, representou, a grosso modo, cerca, só nos primeiros meses do golpe, de março a agosto, foram 50 mil prisões. E ali já começaram as mortes. A mais emblemática é do sargento Raimundo Soares, em Porto Alegre, que aparece, é preso, torturado, e aparece boiando nas águas do Guaíba. E daí para frente, é uma sucessão de torturas, são milhares de prisões. São não só representando o sofrimento dos presos e dos torturados, mas todo o envolvimento, as famílias, os amigos, os trabalhos. Então, essa violência foi tremenda, tanto que a gente tem um resultado da Comissão Nacional da Verdade, né, de dezembro de 2014, embora bastante tímida, por várias questões, de que nós tivemos, né, 434 mortos, se não me engano, desaparecidos, né, mais de quase 450. E listamos, né, a própria Comissão Nacional da Verdade também apontou 477 envolvidos nessas torturas, né? A maior parte são militares do Exército. Tinha da Marinha, tinha Polícia Civil, Polícia Militar. Então, quer dizer, o que pode ter resultado para quem vivenciou esse período? É um período traumático, né? É um período traumático, e que essas gerações mais antigas, né? Entrei na política em 68, com 16 anos, né? Aquelas grandes passeatas em Porto Alegre, né? E a gente, durante todo esse período, eu quero reforçar isso, as pessoas que viveram esse período, né, devem, por isso que a gente faz a memória, né? Por isso que a gente quer escrever sobre esse período, que as pessoas tenham absoluta clareza do que representa uma ditadura. É importante falar isso, né? 470 mortos, mas envolveu, e todos os outros que foram presos, que sofreram sequelas, que viveram ao longo da vida com tudo isso, drama. Há um detalhe, Elaine, a gente não sabe, né, Rampinelli, por exemplo, porque os crimes cometidos no campo,
E a gente sabe que em 64, as línguas camponesas, a luta no campo estava muito, muito forte, muito profunda, né? E a gente não tem uma dimensão, porque o camponês era um analfabeto, ele praticamente não provavelmente não tem esses dados. E os indígenas, nem se fala. Então tá, vamos encerrando esse bloco, já voltamos. Adelmo Genro Filho é um teórico gaúcho que nasceu na cidade de São Borja, mas que viveu toda a sua infância, adolescência e juventude em Santa Maria, também no interior do Rio Grande do Sul. Adelmo se formou em jornalismo no ano de 1975 e já trabalhou em alguns jornais na cidade e no entorno, inclusive na capital. Em 1976, ele foi eleito vereador e fez um mandato muito importante, muito popular, muito vinculado às lutas da cidade. Foi em 1982 que ele então vem para Florianópolis, onde faz o concurso para professor na Universidade Federal de Santa Catarina e começa a ensinar no curso de jornalismo da UFSC. Ele leciona na UFSC até 1988, quando então morre, né? Adelmo sempre foi muito profícuo na sua produção teórica e chegou a escrever vários livros no campo da filosofia, da política, do sindicalismo, do partido político. Mas sua obra mais importante está ligada ao jornalismo e foi produzido como sua dissertação de mestrado. O jornalismo, até então, ele trabalhava sempre com as teorias da comunicação. Sempre que pensava jornalismo, se ligava às teorias da comunicação. E esse livro do Adelmo Genro Filho, que é o seu mais importante, O Segredo da Pirâmide para uma Teoria Marxista do Jornalismo, ele vem e faz um divisor de águas. Ele apresenta uma teoria para o jornalismo. Essa é a sua grande importância. A fórmula, o segredo desvelado, é que o jornalista precisa apresentar, além do fato em si, toda a complexidade que envolve determinado acontecimento singular, permitindo que o leitor, o espectador ou o ouvinte possa compreender cada coisa que acontece no mundo, no seu contexto, sendo assim o jornalismo conhecimento e não apenas informação. Nesse livro, O Segredo da Pirâmide, ele faz uma crítica devastadora do jornalismo que vem sendo praticado nos meios de comunicação comercial. E ele desvela de maneira definitiva o segredo do verdadeiro jornalismo, apresentando-o como uma forma de conhecimento que transita do singular para o universal, mostrando que é possível fugir da manipulação e da propaganda, que é o que rege o jornalismo praticado no mundo. Voltamos então com o nosso programa Pensamento Crítico, uma produção do Instituto de Estudos Latino-Americanos, hoje falando sobre a ditadura brasileira e a memória. Bom, Rampinelli, a gente já falou um pouquinho, né, sobre o golpe, a ditadura, o momento em que isso aconteceu e como é que tu observas essa caminhada da memória, né? Que a gente também já viu o quanto que isso também é difícil, né? A gente tem aí aquele livro organizado pelo Dom Paulo Evaristo Arnes, né, que é um dos primeiros que traz à tona isso, um livro que foi histórico num momento importante, né, da nossa caminhada para tal da democracia, mas depois disso também parece que a memória foi se perdendo, né? Sem dúvida, há uma verdadeira luta de classes, não só no tocante à memória, como no tocante à manifestação em monumentos. A classe dominante se reproduz nos monumentos. A classe dominada tem os seus monumentos arrasados. Se nós pegarmos aqui em Santa Catarina a Guerra do Contestado, por exemplo, todos os monumentos dos caboclos que lutaram contra esta multinacional, os coronéis e os imigrantes, foram arrasados. E, ao mesmo tempo, você vê aí o exército, você vê aí o governo tendo cidades, ruas, avenidas, homenageando esta gente. Há uma luta incessante no que toca a monumentos e a memória. Eu penso que a memória tem que ser levantada, obviamente, pelos de baixo, pelos movimentos sociais, pelos partidos políticos,
comprometidos, pela universidade onde há grupos organizados, e jamais baixar a guarda, porque a memória nos lembra o ontem para compreender o hoje e para lutar no amanhã. Então isso é fundamental. Os livros de textos deveriam trazer isso sistematicamente, os livros de pesquisa, os jornalistas. Veja você que há poucos dias um jornalista fez uma entrevista em Florianópolis, em um jornal conhecido, de pouca circulação, mas entrevistou um professor que ajudou a queimar livros da livraria Anita Garibaldi, porque eram considerados de esquerda. Não só este professor voltou à memória da classe dominante, dizendo que realmente os livros foram queimados, como reafirmou que faria tudo novamente. O que é isto? É a memória dele dizendo: nós temos que lutar contra os comunistas, os socialistas, os de esquerda, os de movimento social. Ele está reafirmando a memória da dominação, da queima. Nós temos que fazer exatamente o contrário. Esta luta, ela é incessante. Veja que, algum tempo atrás, alguém teria vergonha de dizer isso, que queimou livros. Hoje não tem mais vergonha. É que as portas dos bueiros foram abertas com o protofascismo. A caixa de Pandora apareceu. E aí surge, então, todas estas colocações. Então, o nosso trabalho é um trabalho incessante, é de enfrentamento, seja na escrita, seja nos monumentos, seja nos movimentos, por todos os lados. A memória é uma arma de luta. É. E a gente vê essa arma de luta em toda a América Latina, né? Onde se tenta levantar esses momentos todos, né? Em vários países em que houve ditadura, que não foram punidos, mas que essa memória precisa voltar. E o Rolim, sendo editor e jornalista, né, lançou aí, em 2015, esse livro, né, que chama Não Esquecemos a Ditadura, Memórias da Violência, que é um pouco um livro também que vem recuperar um pouco isso depois desse período meio apagado, né, depois do livro do Dom Paulo, né? Foi o Brasil Nunca Mais. Brasil Nunca Mais, O que acontece, veja só, deixa eu só fazer um comentário a propósito dos argentinos, que, aliás, eu tive exilado na Argentina. Eles, agora, recentemente, há dois dias atrás, a gente viu uma notícia no DOI-COD Paulista, na sede do DOI-COD Paulista, onde o pessoal do Memorial da Resistência em São Paulo tem uma atividade constante para não deixar que aquilo ali seja esquecido, porque eles já queriam ter destruído. O pessoal, são três universidades, cinco faculdades, que trouxeram arqueólogos argentinos, o pessoal que trabalhou fazendo uma arqueologia nos locais de tortura na Argentina, e estão fazendo. É uma notícia que foi lida, que eu li no G1 da Globo, vejam só. E parece que também estavam, segundo me informou o Emílio Ivo Urrich, que a nossa editora, a Editora Insular, está publicando um livro dele agora, lançando em setembro, que se chama Tortura Sem Fim. Ele ficou 30 dias durante sua prisão no DOI-COD, nos inícios dos anos 70, e ele praticamente não foi para celas, porque ele ficou sendo torturado constantemente. Então agora, no processo de arqueologia, vejam só, o Emílio, inclusive ele apareceu dando a entrevista, ele pôde apontar, aqui ficava o pau de arara, aqui ficava a cadeira do dragão, aqui tinha isso, tinha aquilo. E o pessoal, escavando, encontrou sangue, encontrou onde se colocavam, porque, claro, eles depois meteram piso, pintaram, queriam disfarçar aquele ambiente que tinha sido um ambiente de tortura, né? Então, a gente, esse trabalho que incansável
que tem que ser feito. É incrível, e o Rampinelli falou nisso, e a gente deve falar muito, é incrível que no nosso país, a gente tendo nome, endereço, sabe quem foi, o capitão, o coronel, o general, ninguém foi penalizado, mas nenhum, nenhum. Então, é lógico que tinha. Qual é a consequência? Né? E não custa a gente repetir, a consequência é o surgimento do que nós tivemos no país, da impunidade. As pessoas acham que pode estar com revólver, pode botar na tua cara, e podem matar, e matam. Uhum. Agora a gente viu recentemente matando, né, os indígenas, e mataram o rapaz lá do PT, lá na festa de aniversário dele, e a gente sabe que isso acontece. Então esse é o problema, das pessoas não terem a consciência, né? E eu acho, particularmente, né, e eu sei que todos nós sabemos, que os livros exercem uma função fundamental, além das palestras, claro, né, de todas as intervenções possíveis, toda intervenção que seja possível nesse sentido. Mas os livros cumprem um papel importantíssimo nesse sentido. E vai muito nessa lógica da conciliação, né, do consenso, que parece que é uma questão histórica, né, no nosso país, como já bem lembra o Paulo Mercadante lá, naquele seu livro importantíssimo, né? Enfim, vamos encerrando esse segundo bloco, mas nós já voltamos falando sobre a ditadura militar. Voltamos com o nosso programa Pensamento Crítico, uma produção do IELA, da Universidade Federal de Santa Catarina. E hoje falando sobre ditadura militar. Falávamos da importância do livro, né? Que também é importante escrevê-los, mas também é importante lê-los, né? E é uma coisa da leitura hoje em dia, que também é um negócio que parece que ninguém mais quer ler, né? E principalmente a juventude, quer dizer, nós estamos aí quantas décadas do final do golpe militar e tem gerações que não conhecem, que não sabem nada sobre esse momento, né? E aí eu queria falar da coleção Ponto Final, né? Que é essa coleção que a Insular começou, que é um projeto do Nelsinho. Ele está escrevendo, são 38 volumes, né, que conta especificamente sobre os jornalistas que foram assassinados, né, durante a ditadura militar. 3 volumes já foram publicados, né? Esse aqui do Alberto Aleixo, o Alexandre Baumgarten e o Antônio Benetazzo, já tem 3 volumes publicados, e o que é incrível, estou já no final do terceiro volume, é isso que o Rolim falou, nome, sobrenome, CPF, de toda essa gente, né, que de maneira brutal, né, colocou fim a centenas de vidas, né, não só os que realmente perderam a vida, mas aqueles que ao longo dos tempos ficaram com as sequelas das torturas. Rampinelli, antes que o Nelsinho fale sobre essa coleção e toda essa memória, qual a importância desse trabalho, né, que o Nelsinho agora começa e que vai ser realmente uma contribuição importantíssima para a memória nacional? Fundamental para que a história não seja esquecida e a memória avivada. Sem dúvida nenhuma, os livros revolucionam, mudam, por isso são queimados e muitas vezes são jogados fora, porque eles incomodam. E eu diria que não só o livro, mas outras coisas junto com o livro. O museu é fundamental. Eu visitei um museu na Argentina, que seguramente foi um dos museus que mais me impressionou, que é um museu na ESMA, a Escola da Mecânica, que ocupa uma quadra inteira no norte de Buenos Aires, e no canto desta quadra inteira tem o Clube dos Oficiais, um prédio com 4 andares, e dentro deste museu não tem absolutamente nada. Apenas um estudante de história ou filosofia acompanha um grupo de 20 pessoas e ele vai contando o que aconteceu naquele Clube dos Oficiais. Aqui ficavam as mulheres que iam parir, aqui ficavam os homens, aqui ficavam aqueles que recebiam uma injeção para depois ir para o aeroparque, para ser jogado nas águas do Rio da Prata. E dali foram mortos cerca de 5 mil pessoas.
Basta ler o livro Voo Noturno, do Horácio Verbitsky. E tudo ali é a memória da tortura, do terror. Como é que as pessoas identificavam que estavam chegando no clube dos oficiais, que era a ESMA? Porque eles vinham já dentro de um furgão, com os olhos vendados. Quando o carro ali parava, eles escutavam o barulho de uma corrente que caía no chão para o carro passar. O carro ia passando e subia numa elevação da calçada. E aí eles foram reconstituindo a memória. Né? E se tornou um dos museus, pelo menos para mim, o mais importante que eu visitei hoje. E não tem nada dentro. Quando eu saí desta visita, eu fiquei tão impressionado que eu procurei uma livraria em Buenos Aires, comprei um grande livro sobre a ditadura argentina, de 400 páginas, e fiz uma resenha. E chegando no Brasil, eu divulguei essa resenha ao máximo, mostrando o que foi aquela ditadura que chegou a ter, segundo este livro, 340 campos de concentração na Argentina. Campo de concentração é onde tem uma ou duas pessoas retidas, segundo os historiadores que escreveram. Então, é o museu, é o livro que impacta. Esta coleção é fundamental. Esta coleção tem que ir para as bibliotecas, tem que ir para as escolas, tem que ser difundida, tem que ser discutida, tem que ser lançada. Enfim, é preciso passar ali al dedillo, como se diz. Saber tudo o que aconteceu. Tolstói lembrava que o terror tem que ser apontado e tem que ser mostrado. É duro? É. Mas é assim que a gente evita que outros terrores aconteçam. É, porque se fala muito em guerra, violência da guerra e tal. Na guerra, se há uma guerra, as pessoas estão se matando cara a cara. Né? A tortura é um negócio que não tem... É incognoscível, né? É impossível de compreender esse processo. E o prazer que algumas pessoas... Né? Tá vendo? Nesse primeiro volume do Alberto Aleixo, conta do Alberto Aleixo, sendo torturado aos 71 anos. 71 anos, na senhor. Na cama do hospital. Na cama do hospital, barbaramente. As figuras... O bom desse livro, que aliás muito bem escrito, você lê com... Não tem firulas, né? Uma escrita... simples, forte, e onde é o nome e sobrenome, né, Rolim? Isso pra mim, meu Deus, como isso me emocionou, né? Porque tu sabe que tem o sargento, o tenente, o coronel, mas quem é essa pessoa, né? E esse trabalho teu aqui dá nome, sobrenome e visibilidade, né? A gente começa a enxergar essas criaturas. É, então, a ideia é justamente essa, né? Porque a gente só... viveu esse período, que desses últimos 4 anos, e temos uma ameaça ainda pairando, porque não há uma compreensão desse passado. Aliás, quando a gente vê que se está discutindo, né, se discutiu um aumento de R$18 no salário mínimo, nós estamos discutindo a reforma agrária, né? Então... a gente simplesmente não avançou nada. Tal é o poder da classe dominante no nosso país, né? Tão bem descrito pelo Darcy Ribeiro. Né? O Brizola sempre falou muito bem da classe dominante no Brasil e outros grandes, né? Como Carlos Marighella, né? Que teve que tomar as armas para poder enfrentar, para poder se defender, para poder sobreviver, para poder continuar na luta. E isso tem que ser visto não pela ótica da ditadura, né? Porque o que se vê é que a ditadura e o pensamento e a classe dominante quer pacificar, né? Porque, claro, eles estão no poder e quando alguém incomoda, eles têm todos os mecanismos para simplesmente isolar essa pessoa ou liquidar, né, qualquer tipo de oposição. Então, lamentavelmente, o nosso país ainda precisa de muita memória,
muito esclarecimento e, principalmente, organização política popular, né, para poder a gente sair dessa situação que é secular, né, e que é vergonhosa. Né, e é uma responsabilidade que as novas gerações e que nós temos que assumir como um compromisso, né, inadiável, né, porque o que se viu é que a direita, esses fascistas, esses herdeiros, esses filhotes da ditadura, esses descendentes e mesmo ainda torturadores remanescentes daquela época, botaram a cabeça para fora e continuam atuando, né, perigosamente, não só para as pessoas, para aqueles que lutam pelo socialismo, por uma sociedade mais justa, mas também, né, pelo nosso futuro, né, porque a gente já viu o que eles são capazes de fazer, né, ou seja, acabar com o futuro, né. E a gente estava comentando até aqui no, antes do programa, né, nesse livro do Alexandre Balgatri, que é um jornalista de direita, né, que conspirava com os militares e tudo, que também foi assassinado, também foi torturado, porque resolveu, enfim, querer um naco, né, também maior, né? Claro. E como que a gente vê que essas figuras que foram os torturadores morreram ali ontem, né? Sim. Nas suas casas, tranquilos, vivendo bem, quer dizer, essa impunidade também, né, dá uma frustração, né? É verdade. Enfim, mas a gente vai encerrando agora esse terceiro bloco. Já voltamos. Pancho Villa. Trabalhador errante e ex-bandoleiro, Doroteo Arango Arámbula foi um dos mais importantes líderes da Revolução Mexicana de 1910, junto com Emiliano Zapata. Assumindo o nome de Pancho Villa, ficou conhecido também como Leão do Norte, liderando suas tropas em todos os combates. Com Zapata, que marchou com a gente do Sul, Pancho Villa entrou na cidade do México, garantindo a vitória dos mexicanos nessa generosa Revolução Popular. Foi assassinado depois, quando a elite do país assumiu o comando do governo, crivado com 47 balas em uma emboscada. Villa é, até hoje, um símbolo da resistência nacional. Seu nome tornou-se uma lenda. Nunca trairei, nem esquecerei meu dever. Entrou a Columbus sem passaporte. Voltamos com o nosso programa Pensamento Crítico, hoje falando sobre a ditadura militar no Brasil e a memória, né? E aqui no terceiro volume, eu, né, tenho que falar de todos porque é muito bom e já está sendo preparado o quarto, né, Rolim? Deve sair logo, logo, né? Sim. Aqui nesse terceiro volume, o Rolim levanta o nome, sobrenome, como eu falei no bloco anterior, de todos esses caras, né, que participaram das torturas. Então, se eles não foram parar nos tribunais comuns aí, eles estão aí para a gente conhecer, né? É importante a gente recuperar também suas fotografias, né? Para que a gente veja suas caras. Muitas vezes gente de bem, né? Pessoas com suas famílias, seus cachorros, né? Que cometiam esses atos, porque a tortura, como eu disse, é algo que realmente é muito difícil da gente, né? E a gente vê hoje no Brasil o quanto que muita gente diz que tinha mesmo que fazer isso com os comunistas, né? Porque com os comunistas não são gente. Rampinelli, então, como é que agora retoma-se agora no governo Lula também essa questão da memória, né? A gente vê esse projeto se rearticulando e tal. O que você vê aí para o futuro disso, né? Porque como a gente viu, esses 4 anos aí do Jair Bolsonaro foram muito importantes para esse grupo, né? Porque botou essa gente aí numa categoria de herói, né? Como que a gente agora vai desfazer isso? Infelizmente, a gente aprende muito pouco com a história. E a história se repete, como tragédia e como farsa. Mas se aprende pouco com ela.
É verdade. Veja você a experiência terrível do nazifascismo na Europa, que matou milhões de pessoas. O que é que nós temos em Santa Catarina? Grupos fascistas, nazistas, se organizando no interior do Estado e defendendo a supremacia branca e se armando, estimulados por um governo proto-fascista que governou durante 4 anos. A experiência de ontem deveria mostrar que o que se faz hoje aqui no nosso Estado tem que ser coibido pelas leis, pelas forças policiais, pela comunidade, pela televisão, pela universidade, por todos. No entanto, fomos matéria em imprensa internacional de como aqui proliferam esses grupos. Cruz e Souza tem um texto maravilhoso que se chama Consciência Tranquila. É o homem de bem que faz todos os males com seus escravos e na hora de morrer, ele é olhado como aquele que vai morrer com a consciência tranquila, perfeitamente tranquila, depois de ter jogado no rio uma escrava grávida dele, depois de ter chicoteado uma cujo feto caiu no chão, depois de ter matado tanta gente e ter acumulado, as pessoas se reúnem ao redor dele e vai morrer o homem de bem. Uma vez morto, ele é homenageado com uma praça na cidade. Esse texto do Cruz e Souza, ele é fundamental, inclusive para entender a realidade de hoje. Consciência tranquila, perfeitamente tranquila, depois de tantos crimes praticados. E, claro, o grande crime é a tortura. E, Nelson, eu penso que a tortura eles fazem não pelo simples prazer de torturar alguém que pensa diferente. Não. A tortura tem sempre um outro objetivo, que é fundamental, o processo de acumulação capitalista. Quando você tortura alguém, alguém ganha. Você tortura alguém por quê? Porque ele pensa diferente. Porque ele organiza o sindicato, porque ele organiza a guerrilha, porque ele quer mudar o sistema político, social. Então a tortura é liquidar com você, porque a classe dominante, o capitalismo internacional, quer avançar na sua trajetória. A tortura tem esta finalidade: torturar para acumular, torturar para que a classe dominante enriqueça. Torturar para que o capitalismo internacional avance. É assim na América Latina, é assim no mundo. Os Estados Unidos incentivam a tortura, a morte. Noam Chomsky lembra que Washington é a capital mundial do terror de Estado. E por que que se pratica o terror de Estado? Porque as classes dominadas estão se levantando e vão impedir a acumulação. Por isso, a morte, a tortura e o desaparecimento. Eu penso que nós temos que fazer uma luta muito grande e temos que começar pela nossa aldeia, pelo nosso povoado. José Vasconcelos, que foi ministro da Educação no México de 1920 a 1924, tinha um lema: em cada povoado, não mais uma igreja, mas uma biblioteca. Livros como estes que o Nelson está organizando. Em cada vila, não mais uma igreja, mas livros. São eles que hoje nos ajudam a entender a realidade, trazer a memória e fazer a história não mais se repetir como farsa ou como tragédia. É, e lembrar, né, que os Estados Unidos não só incentiva a tortura, como tem escolas de tortura, né, que são as escolas que ensinam aí todos os militares e agências de segurança militar e civil de toda a América Latina. Né? Hoje, creio que na América Latina, apenas Cuba e a Venezuela não participam mais desses treinamentos e dessas escolas, mas são escolas que inclusive ensinaram a como torturar, como fazer, né, toda essa tragédia que vivemos em quase todos os países latino-americanos, né? E tu, Rolim, o que espera aí para o futuro da nossa memória, né? Além
dessa contribuição extraordinária que tu estás dando, não só organizando, mas escrevendo os livros, né? O que mais tu acha que podemos esperar? É, eu acho que é assim, a gente, né, pelo menos nesse meu projeto, a escrita, né, de pegar nomes, personalizar os jornalistas, né, a partir de uma entrega da FENAGE para a Comissão Nacional da Verdade, de 17 nomes de jornalistas, né, alguns muito conhecidos, como Carlos Marighello, Joaquim Câmara Ferreira, Vladimir Herzog, enfim, 17. É, eu digo, eu vou fazer um trabalho sobre esses jornalistas, queria escrever sobre a ditadura, um bom gancho para... E eu acabei chegando em 38, né, nomes. Né. E ao escrever, não se trata somente de reverenciar a memória dessas pessoas que entregaram sua vida, seus companheiros, pela luta, pela causa, pelo povo brasileiro, mas também as organizações. Né? Porque também é parte de todo, desde a fundação do Partido Comunista lá na década de 1922 até os dias de hoje, é aquele ataque constante de difamar, detratar as organizações populares, revolucionárias do país. Né? Então, de certa forma, nesses livros, eu vou tratando, claro que eu não estou dourando a pílula, faço as críticas, o Partido Comunista Brasileiro, que foi a principal organização historicamente de enfrentamento à luta pelo socialismo, pelo comunismo no nosso país, que enfim a luta pela igualdade, porque esses termos também foram tremendamente demonizados. Né? E a partir da década de 60, né, com a Polope, que em 62, o PCdoB, que se desprende do PCBR, e depois vem todos os companheiros que vão para a luta armada, né, a VPR, a Bar Palmares, né, Colina, enfim, o movimento nacionalista revolucionário, que são pessoas oriundos, militantes oriundos das Forças Armadas, né, que estiveram junto com Brizola no exílio e também partem para um enfrentamento, é muito importante que a gente tenha em conta e resgate essas organizações que estavam literalmente ao lado do povo brasileiro. Quando a gente pega, por exemplo, um pequeno período de 45 a 47, quando o Partido Comunista Brasileiro é legalizado, é impressionante a presença desse partido na sociedade brasileira. Foram 2 aninhos, porque logo veio uma repressão tremenda, né, do governo do general Eurico Gaspar Dutra, tinha que ser, né, um general, né, mas é extraordinário, porque toda a intelectualidade, todo o pensamento brasileiro e todas as principais mudanças que ocorrem no sentido de beneficiar os trabalhadores vêm através do trabalho da militância comunista, operária, estudantil, camponesa. Né? Então, a gente tem que trazer. Esses livros têm servido para isso, né? E vão servir. Afinal de contas, cada um desses, né, me permite trazer alguma coisa. O próximo volume, que é Carlos Alberto Soares de Freitas, um intelectual na luta armada, é, só para que situar ele, quando a Dilma é escolhida a candidata do PT na campanha, no primeiro discurso de campanha dela, primeiro discurso, ela diz assim: eu gostaria que o Beto me visse aqui. Uma frase assim, mas que isso? Que Beto? Beto é o Carlos Alberto Soares de Freitas, que quando ela tinha 16 anos, né, uma menina católica, com toda uma família tradicionalíssima, mineira, traz ela para o movimento, para a luta. Então, ela estava dedicando ao Beto. Então, é isso que a gente traz. A humanidade dessas pessoas,
o extraordinário desprendimento e a luta, que tem que ser organizada, né? Como eles fizeram, né? Com sucessos, com derrotas, porque é assim mesmo. E a gente espera a construção de algo maior. Com certeza a gente vai avançando nessa caminhada, né? Esse primeiro volume do Alberto Aleixo, o Rolim faz um apanhado extraordinário dessa mídia, né? Dessa mídia comunista. É maravilhoso, porque é uma totalização, né? Que a gente vê por aqui, por ali, mas que está totalizado nesse volume. E aqui, né, do Antônio Benetazzo, também volta a falar dessa mídia dita alternativa, comunitária, sim, popular, né, que é aquela mídia, mídia alternativa combativa. Isso, combativa. Então, assim, é a pessoa, é o personagem, mas são também os jornais, as revistas, conjunturas. É um negócio muito legal. Então, a gente convida vocês a procurarem ali na Insular, a comprarem o livro, a ler, porque é muito bom. Tá? E a gente agradece então ao Rolim e ao Valdir por esse programa, e nós vamos seguir aqui sempre na nossa caminhada, batendo nisso, no rumo do socialismo, do comunismo, da vida boa e bonita para todos. A gente volta. Tchau.